Aí galera de casa, mais um vídeo top no nosso canal, viu? Então tá aí, ó, caixinha de som da X-Trax, a XDG302, em formato de rodinha aí, galera. Ela pega pendrive, Bluetooth, FMzinho também, ó. Aqui é o jeitinho dela aqui, ó. Aí, ó, bem que é, ó, galera. Ela pega pendrive, aqui é a entradazinha do cabo de carregar ela. Aqui é o TFzinho, que é o cartão de memória, que é o botãozinho que liga e desliga, que é o módulozinho também, que é o botãozinho que você segura, aumenta o volume, passa a músicazinha também, se apertar, botãozinho de play e pause, botãozinho que volta a música e baixa também o volumezinho também, galera. Esse lado aumenta, esse lado aqui abaixa. Aí a gente vai estar ligando ela aqui, ó. Só lembrando também, galera, que o vídeo dela completo tá aí no nosso canal Eletrônicos em Casa. Ó, a gente vai estar ligando ela aqui bem aqui de lado, ó, perto do M do módulo, ó. Liguemos ela, ó. MP3 mode. Volta a músicazinha, ó. Segura baixa. Aí aqui, ó. Ó, passa na música de novo, ó. E aumenta, ó.